Bom dia, pessoas lindas. São 7:30 da manhã. Hoje é feriado. Vai ser um vlog para sexta. Não vamos ter receitas. Já está, filho? Então, vamos ter um vlog para sexta. Hoje uma primeira comunhão. Não trouxe vídeo na quarta-feira porque não estive bem. Estive a pontos de ir para o hospital e pronto, ainda comecei, mas não acabei por não terminar. Pronto, não tem sido uma semana fácil. Hoje trago aqui um vlogzinho, vou tentar fazer alguma coisa, vou tentar mostrar-vos alguma coisa e pronto, vai ser assim. Já estou vestida, já vos mostro. Agora vou pôr alguma coisa nesta cara. Pelo menos tentar. E vou pôr na careca. Ele vai pôr na careca. Pronto. Mas eu não espero com isto no chão. Já não sei da minha bundelete nem nada. Vai cadê minha filha? Olha aqui a base da Yves Rocher, que é que eu tenho do lado. Mas acho que antes tinha que pôr um primeiro outra coisa. Não estava a esquecer. Bem, pessoas lindas, já estou. Pelo menos tentei. Vamos lá ver se vou sentir muito a base. Porque eu não gosto de sentir a base. E não tenho pó compacto. Por isso.
sei como é que vai ser. Mas pronto, acho que está. Agora vamos maquiar aqui a princesa. Tá, chega para cá. Vai ser uma coisinha muito básica, muito soft, né? Porque ela é uma criança. Mas ela já gosta muito de maquiar também. E então vou usar primeiro o primer. Os olhos. E vou então pôr aqui. Vou-lhe pôr uma corzinha. Vou lá ver se aqui na minha paleta, se tem alguma corzinha. Tem ali o verdinho que dá com o fatinho dela. Pô, está muito pigmentado. Disfarçar aqui um bocadinho. Ah? Então vê lá, se não gostas de ver assim o miúdo, vê lá, sai alguns calções. Agora um brilhozinho. Chutar a camisa. Até que ia arregaçar acima da barra. Agora vamos aqui aos lábios, mesmo aqui com o. Fica muito forte. Também tem aqui lábio para lábios. Ah! E como ela gosta muito de blush, vamos também pôr um blushzinho para lhe dar saúde a estas trombinhas, né? Ai, tão linda que eu estou! Toma! Manda ir para aí. Também dá aqui um bocadinho de saúde às minhas. Tá bom. Acho que está tudo, agora só falta arrumar esta tralha toda. Lá temos ajudantes para tudo. Vou só pôr aqui o. Esta aqui é a portadora também, não é?
vai cair. Bem, pessoas lindas, agora vou-me tentar meter nos sapatos. Os sapatos que eu usei no meu casamento. Já estou maior. Isso é o quê? É o brinco. Por acaso também preciso pôr brincos. Podes. Mas já te põe. Pronto, e vai baixando. É macacão, pronto, é largueirão e tenho os meus sapatinhos do casamento. O Vasco está com uma camisinha, com os calções, meinha e sapatinho de vela. A Tita tem umas sandálias brilhantes e um macacão. E pôs a bandolete da sorte dela, que ela adora esta bandolete. Onde? Oi, fala, está aqui o Sr. Paulo, não é? O Sr. Paulo está com uma camisa branca. Ele está que nem pode. Tem com umas calcinhas todas giras. Sapatinho de vela como ao filho. Tão giros. Está escura. Thank you.
Olá! Olá! Estás onde? Aqui? Aqui? Onde? Eu digo onde se chama. Os bombeiros. Os bombeiros. Estamos a fazer o quê? Almoçar. Almoçar. Gostaste do almoço? Um gato. Um gato. Não foi mal, não? Não. Mãe, vais filmar? Não, agora não. Vai, vai sair. Felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa. Cantam as nossas almas. É Gijo! Na pista! É Gijo! É Gijo! É É isto. Okay. É com calor. É também com. É festa.
Estás a ver uma sardinha que depois diz que ele tem uma coisa outra. O meu artigo é vago. Com toda a vida é uma garrafa d'água. As cervejas fazem mal. Olha lá, vai, vai, força. As cervejas fazem mal às portas vocais. Isto é o máximo. Eu vou-te contratar para a sábado. O povo é banhóis. Olha, já não tem desde que eu encantava as tu. Maior que a tua carta de pessoa, carta de mora. Ai, ai, ai. Não está bem, mora. Pedro! Os vizinhos também estão. O que é que o chefe tem a ver? É o Marta. Se estás cansada, se ainda puxas a apaixonada. Não há cuidado, coração, não te andaria. Olha lá,
Deixa-me a Vanessa, uma menina.
Albertina, deixa que eu te diga. Maria Albertina, deixa que eu te diga. Não, não sei que não é um espanto, mas a terra terra e tem muito é canto. Não sei que não é canto, mas que a cada terra e tem muito é canto. Já foi! Olha, está lá fora! Uma menina! Menina, deixa que eu te diga! Não sei exatamente o quanto, mas é a terra e tem muito é canto. Não sei! Bom dia, pessoas lindas. E esta voz. Bem, eu tenho aquilo à tarde. Festa correta à tarde. E hoje venho terminar o vlog de ontem. Irá para o canal mais para a tarde, porque eu agora de manhã vou fazer umas coisinhas, depois vou editar. Quero-vos também fazer uma pergunta. O que é que vocês acham de para a semana terem vídeo todos os dias, de domingo até sábado? Se quiserem, deixem aqui em baixo a dizer que se quer, que querem ou não. pronto, são cerca de 7h30. Estamos a tratar dos meninos para os levar à escola e vou fazer a minha caminhada. Por isso, deixem o vosso like se gostaram do vídeo, comentem, ativem o sininho, subscrevam, essas coisinhas todas que vocês sabem que têm que fazer. Por isso, até o próximo vídeo, beijinhos.